comigo, tá no Brasil. Vai começar o grande espetáculo de música e dança, Sonho Numa Noite Estrelada, com o clássico da literatura infantil, Pinóquio. Um clássico é um livro que não envelhece. São aquelas obras que foram lidas por nossos pais e avós e que ainda serão lidas por nossos filhos e netos. E de que modo um livro se torna um clássico? Na medida em que a obra sobrevive no tempo, acumulando ao longo dos anos um grande número de leitores. Claro que, para se tornar modelo e atrair tantos leitores, o clássico apresenta sempre uma grande história capaz de comover as pessoas. Assim é a série Pinóquio, que lemos, nos encantamos e transformamos nesse lindo musical que vocês irão assistir. Quem escreveu a história de Pinóquio foi Carlos Collodi, jornalista e escritor italiano que nasceu em Florença, em 24 de novembro de 1826. Através de Pinóquio, Collodi nos apresenta as virtudes morais da Itália rural, com valores como a família, a escola, a verdade, o trabalho e o amor pelo ofício. A obra nos mostra que, para sermos alguém na vida, era preciso estudar, dar duro e, sobretudo, não mentir, pois quem fizesse isso acabaria sendo um trabalhador explorado sem qualificação. Não é à toa que Pinóquio foi o segundo livro mais vendido na Itália no século XX, atrás apenas da Divina Comédia de Dante. Prepare-se então, senhoras e senhores, para lembrar essa grande história da literatura italiana através do musical Sonho Numa Noite Estrelada, apresentado no Sabicultura 2011 por nós, alunos do Ensino Fundamental 1. Estou em boa de mim, sequer uma nada.
Thank you.
Geppetto, que Geppetto entusiasmou-se e deu-lhe o nome de Pinóquio. Os dias se passaram e Geppetto falava sempre com Pinóquio, como se este fosse realmente um menino. Naquela noite, o céu estava muito estrelado e, enquanto se preparava para dormir, Geppetto olhou para as estrelas e falou com seu gato filho. Thank you.
Thank you.
disse: é verdade, com certeza que você vai adorar. Senhor Stromboli, venha ver nosso boneco falante. Nossa, que coisa fantástica! Um boneco tão especial vai ser um sucesso imediato. De agora em diante, você vai ser ator e trabalhar para mim. Com brinquedos e doces à vontade.
a coisa lá estava bombando. Já pensou? Um parque de diversões sem pai e mãe pra controlar a gente? O grilo falou de coitado. Não concordou com a aventura, mas teve que seguir Pinóquio. Afinal, é responsável por ele. Vamos conferir o que aconteceu com o Lando. Foi mal, Bruno, mas essa é uma mentira antiga.
escola e todos os amigos que nos amam de verdade. É verdade que depois de aprontar todas e mais algumas, Pinóquio chegou em casa e não encontrou Geppetto. Com medo, ficou imaginando que Geppetto poderia ter morrido de tristeza com seu sumiço. Mas o Pinóquio, sempre muito esperto, encontrou o bilhete de Geppetto pendurado na porta. No bilhete, Geppetto dizia que ia de barco procurar seu filho Mario. Desesperado, Pinóquio foi em direção à praia junto com o Pinóquio. Chegando lá, não viu nenhum sinal do barco do Geppetto. E onde será que o velho Geppetto está? Pinóquio ficou sabendo por uns pescadores que um pequeno barco tinha sido engolido por uma enorme baleia naquela manhã. O boneco pensou logo que se tratava de Geppetto e atirou-se ao mar para procurar outra baleia. O quê? Atirou-se ao mar? Vamos lá, pessoal. Essa nós não podemos perder. Gigante, nem uma espinha mais gigante ainda, e joga a gente para fora.